Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam muito bem. Aqui comigo, tá tudo bem, com a graça de Deus. E hoje, pessoal, trazendo aqui para o nosso cantinho essa peça linda, maravilhosa. Esse aqui é o tapete luna. Eu fiz com muito carinho para vocês esse bico duplo, lindo, maravilhoso, super fácil de fazer. Essa florzinha que a gente já tem vídeo aula aqui no nosso cantinho desse square. Lembrando que eu vou deixar o link aqui na descrição, logo abaixo para vocês. Eu confeccionei esse tapete, pessoal, com pontos fáceis que todo mundo consegue fazer. Não tem pontuação difícil, tá? São pontinho alto e pontinho baixo e correntinha. Muito simples de fazer. Aqui no miolinho dessa linda flor, eu coloquei uma pérola framboesa. Olha que linda que ela ficou fiz as florzinhas com barbante 85% algodão na, na cor vermelha e aqui o branco número 6, todos os barbantes, tá? Trabalhei com a agulhinha 3,5, e meio, vou estar tá mostrando para vocês, ó. Trabalhei com essa agulhinha 3,5. e meio. Trabalhei com o barbante branco, já falei para vocês que é um Big Cone. É esse aqui, o alvejado, tá a marca dele, a cor dele, ó, alvejado, e o vermelho me sobrou apenas esse aqui, que já era um cone que eu tinha aberto, tá? O vermelho é este aqui. Tá bom, pessoal? E o verde é o mescladinho que vocês quiserem causando. Tá Só tô mostrando a marca do barbante porque vocês sempre me perguntam qual barbante que é. Então eu já tô mostrando. Pessoal, essa lindeza ficou medindo 71 por 46. Para fazer essa pecinha inteira, deixa eu pegar minha colinha aqui. <laughs> para fazer essa peça inteira, é a base, o square já pronto, já arrematado com a pérola. Ficou pesando 58 gramas, tá? As três florzinhas já com verdinho prontinha. De branco, eu gastei 139 gramas para fazer. Essa parte e os picozinhos de acabamento, e de vermelho, eu gastei 244 gramas, pessoal. É um tapete lindo, super luxuoso, muito fácil de fazer. O peso dele foi 450 gramas por ser um tapete de bico duplo. E com essas medidas que eu passei para vocês, gente, ficou no peso excelente. Fica lindo, lindo, lindo. Fazer em várias cores. Eu tenho certeza que vocês vão amar fazer. Eu tentei simplificar ao máximo a peça para vocês, para que vocês não tivessem nenhuma dúvida. Expliquei passo a passo, bem certinho. Tá bom, pessoal? Então é isso. Eu espero que vocês gostem do tapetinho luna. Que vocês façam muito. Não, deixem de deixar, não esqueçam de deixar no comentário para mim o que vocês acharam desse modelo, dessa combinação, que aqui para mim é sucesso de vendas. Tá bom, pessoal? O comentário de vocês é muito importante para mim. Vamos para passo a passo? Vamos então, pessoal, dar início ao nosso tapete luna. Eu tô aqui com a minha base prontinha, com essas flores lindas. Olha só isso, pessoal. Lembrando que o link para fazer essa base, as florzinhas já com o verdinho tudo passadinho, a gente já tem aula aqui no cantinho. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês deste vídeo. Aí vocês vão lá, confeccionam as três florzinhas e façam a união, tá? Eu ensino tudo certinho lá. Aqui eu coloquei uma pérola framboesa na cor vermelha. Olha que lindo que ficou, pessoal. Achei que ficou bem bacana e a gente vai dar início, tá? Vou dar algumas explicações básicas para vocês para fazer essa linda peça e a gente já vai iniciar. Eu vou começar aqui pela parte reta. Por quê? porque a parte reta vai ser igual em todas as carreiras. Então eu não vou ficar fazendo é, todas as voltas a parte reta porque é tudo igual, pessoal. São bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Então desde essa primeira carreira até a última, aqui ó, antes desse leque e antes desse sempre vai ser assim três pontos altos uma correntinha, tá? E vai fazendo no bloquinho da frente. Então eu vou iniciar aqui ó, vou começar aqui depois do leque Estou trabalhando com o fio número 6 na cor branca e agulhinha 3,5. Entrei aqui no primeiro intervalo, dou o meu nozinho para iniciar e já puxo aqui uma correntinha desta forma. Dei uma ajustada na câmera para ficar mais perto. Vou subir mais duas correntes. E aqui dentro do mesmo intervalinho, eu vou fazer meu primeiro bloquinho. Então, as três correntes iniciais já são um ponto alto. Fiz mais um e vou fazer mais um. E a gente vai seguindo assim: uma corrente, ó. Vou no próximo intervalo e faço três pontos altos. Eu vou ir assim até a união do square para que não fique nenhuma dúvida. Fiz aqui meus bloquinhos e cheguei na junção do square. Como que eu faço? Eu já fiz uma correntinha, lacei o meu fio, eu vou vir aqui no ponto baixo e vou fazer três pontos altos juntos, tá? Eu gosto de fazer dessa forma. Eu acho que o acabamento fica melhor do que fazer um em cada leque e um no meio. Porém, se vocês quiserem fazer, não tem problema nenhum, tá? Eu faço assim. Ó, ficou assim. Uma correntinha, e já venho para o próximo espaço. Então, a gente vai trabalhar dessa forma que eu mostrei aqui até chegar lá no leque. Eu vou fazer meus bloquinhos e já venho. Prontinho, pessoal. Fiz aqui a primeira carreira. E tanto este lado quanto todas as outras carreiras vão ser desta forma. Na próxima, a gente vai vir trabalhando dentro dos intervalos, tá? Então, como é muito simples e é igual que eu mostrei aqui, eu não vou ficar mostrando em todas. Eu esqueci de falar. Aqui eu trabalhei com barbante 85% algodão na cor vermelha, tá? Que é o mesmo que eu vou trabalhar na base. E aqui um mescladinho também, número 6, na cor verde. Cheguei aqui no meu leque, fiz uma corrente, vou entrar aqui no leque e vou fazer dois pontos altos. Um, dois, uma correntinha, volto e faço mais dois pontos altos um. Dois, uma correntinha, volto no leque e faço mais dois pontos altos. Desse jeito que a gente fez nesse leque, nós vamos fazer nos quatro leques nessa primeira volta, tá? Apenas na primeira volta, e o restante é tudo bloquinho. Uma corrente em cada espaço eu faço um bloquinho com três. Então, pessoal, é só da sequência, desse jeito que eu fiz esse lado. Eu vou fazer os outros lados e finalizar a primeira carreira. E volto com vocês pra a gente fazer a segunda carreira. Fiz a volta, pessoal, do jeitinho que eu falei para vocês: Ó, nos cantos eu fiz dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. E nos espaços, bloquinho com três, tá? Chegando aqui nas união, na, na união dos square, fiz da mesma forma que eu mostrei, ó. Em cada pontinho eu fiz um bloquinho com três fiz toda a minha volta e cheguei aqui para fechar. Então essa volta eu vou mostrar para vocês como que eu fecho. Depois as outras eu já vou fazer toda a parte reta que eu já expliquei como que é e venho na curva, para que o vídeo não fique longo, porque essa peça que a gente vai fazer ela é um pouquinho delicada, tá bom? Então vamos lá. Finalizei aqui o meu canto, vou laçar a minha agulha, vou vir aqui na terceira correntinha onde a gente iniciou e vou fazer um meio ponto alto. Então eu puxo o meu fio Dou uma, uma ajustada, puxo de novo meu fio e passo de uma vez sem laçar. Dou uma apertada nele, ó, ficando assim. E aqui eu já subo três correntes e faço meu bloquinho com três no mesmo lugar. Como eu já tenho três correntes, é um ponto alto. Eu faço mais dois pontos altos, tá? Então, toda vez que eu for fechar a carreira, eu vou fechar desta forma, tá bom? Então agora eu vou vir trabalhando os bloquinhos no intervalo até chegar aqui. Quando chegar aqui eu volto para mostrar como a gente vai fazer a curvinha da segunda volta. Cheguei aqui no nosso cantinho pessoal e essa volta, a volta de número dois, ela é toda de bloquinho de três pontos altos separado por uma corrente inteira. O que que eu quis mostrar? Aqui, ó, a gente fez uma correntinha. Então aqui a gente vai fazer três pontos altos. É bem simples, mas como tem muita iniciante que tem dúvida, eu vou mostrar o cantinho para que não fique nenhuma dúvida, tá? Então, ó, faço um bloquinho com três, uma correntinha, e aqui, ó, no outro intervalinho, faço um bloquinho com três. E aí, desse jeito, a gente vai fazer nos quatro cantos e nos outros intervalos, três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Então, é assim que a gente vai fazer a volta número dois. Completei a minha segunda volta do jeito que eu falei para vocês, bloquinho de três pontos altos em cada intervalo de uma correntinha, tá? E aqui, pessoal, eu vou ter que fechar diferente, tá? Eu falei para vocês que eu ia fechar com um ponto baixo, porém esse aqui na próxima carreira já vai ser um ponto diferente. Então eu fiz uma correntinha, vou vir aqui na terceira e vou fechar com um ponto baixíssimo e vou caminhar com ponto baixíssimo. Até o intervalo, tá? Eu vou vir aqui nos pontos altos, ó, vou fazer um ponto baixíssimo. E chega aqui no intervalo, eu faço um ponto baixo, duas correntes. E volto aqui dentro e faço o meu bloquinho com três pontos altos. Então, um ponto baixo e duas correntes já me valem a um ponto alto. Fiz mais um e vou fazer mais um. Agora, eu vou seguir com os meus bloquinhos até chegar aqui, ó. Vou vir trabalhando até este intervalo aqui. Aqui, que é em cima do leque, o ponto já é diferente, tá? Prontinho, pessoal. Trabalhei meus bloquinhos na parte reta e cheguei aqui no meu canto. O canto vai se iniciar aqui, ó. Tá vendo que a gente tem um pedaço do leque aqui? A gente tem um intervalo, dois e três que ficam em cima do primeiro leque que a gente fez. Então, nesses três intervalos, a gente vai fazer três leques. Com dois pontos altos, opa, um, dois, uma correntinha de intervalo, volto aqui e faço dois pontos altos, um, dois, uma correntinha de espaço, venho no próximo intervalo, faço outro leque, dois pontos altos, uma correntinha. Deixa eu virar assim para ficar melhor. E faço mais dois pontos altos. Então, nos quatro cantos, a gente vai trabalhar esses três lequezinhos, tá? Uma corrente. E vou fazer meu último leque. Sempre uma correntinha de espaço. Não vai mudar até o final do nosso tapete. É sempre uma corrente, tanto nos leques quanto nos bloquinhos. Então, os quatro cantos a gente vai trabalhar desta forma aqui: ó, a gente vai ficar com três lequezinhos assim. No restante, é tudo bloquinho de três, tá? Então, essa é a sequência da terceira volta. Eu vou concluir ela inteira, chegando no final, eu vou fechar com um ponto baixo, o um ponto baixíssimo, igual eu fiz aqui, e vou iniciar de novo. Vou fazer a parte reta. Quando eu chegar aqui antes do leque, eu volto com vocês. Concluí a terceira volta. Ficou assim: os nossos cantinhos, ó, com três leques em cada cantinho e nas partes retas o bloquinho, tá? Aí eu finalizei aqui, já iniciei a quarta volta fazendo os bloquinhos e parei aqui, ó, antes do primeiro leque, tá? Aí chegando aqui, desse jeito que eu vou mostrar para vocês, a gente vai vir trabalhando até esse último leque aqui dentro dele, tá? Então vamos lá, já fiz uma correntinha. Vou vir aqui dentro do leque e vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Então essa curvinha vai ser feita assim: ó, uma correntinha no intervalo, dois pontos altos. Dentro do leque, dois pontos altos. E em cada espacinho vazio, dois pontos altos. A gente vai trabalhar assim até o último leque, porque se a gente fizer bloquinho de três aqui, vai ficar embabadado o nosso tapete, tá? Então, tem que diminuir um pouquinho os pontos. Então, ó, vou terminar essa parte da curva e vou mostrar para vocês. Dois pontos altos, uma corrente. Dentro do leque, dois pontos altos. E nos intervalos, um ponto alto. Ou oh, dois pontos altos, desculpem. Venho aqui no intervalo, faço dois pontos altos. Uma corrente, no próximo intervalo dois pontos altos. Então eu vou ir assim até esse último leque aqui, tá? Prontinho, pessoal. Fiz toda a parte da curva até aqui no leque com dois pontos altos. Vamos contar para ver quantos a gente vai ficar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze grupinhos com dois pontos altos, tá? Inicia aqui no primeiro leque, vem trabalhando no leque e nos espacinhos até o último leque fazendo grupinho de dois. Aqui no próximo intervalo a gente já volta trabalhando o grupinho de três, tá? Então vai ser dessa forma a quarta carreira. Eu vou concluir a minha e volto pra a gente fazer a quinta carreira. Terminei a quarta carreira, pessoal, ficou desta forma, tá? Na parte oval, ó, vou deixar assim para vocês verem bem certinho. Na parte reta, gente, esse tapete fica bem perfeitinho, tá? Ó, a outra parte oval. E aqui, eu iniciei a quinta volta. Fechei aqui com ponto baixíssimo, ó. Aqui no cantinho, vim caminhando. Subi três correntes e comecei o meu bloquinho. E já tá assim, cheguei aqui na curva. Pessoal, é a quinta e a sexta volta são bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, então não tem diferença tanto na parte reta quanto na, na oval. Cada espacinho vazio a gente vai fazer três pontos altos, tá? Então a quinta e a sexta são exatamente iguais. Vamos fazer bloquinhos em cada espacinho vazio. Então eu vou concluir a quinta e a sexta. E eu volto para gente iniciar a sétima carreira do nosso tapete luna, tá bom? Prontinho, pessoal. Concluí a sexta volta. Ficou assim, ó. Todas em um bloquinho de três. A quinta e a sexta volta. Vou deixar assim paradinho para vocês verem, ó. A quinta e a sexta. Tudo bloquinho de três e uma correntinha. E aqui eu vou finalizar a minha carreira. Já fiz aqui, ó, um bloquinho com três uma correntinha. Vou vir aqui na terceira correntinha do bloquinho à frente, puxo o meu fio, fecho com um ponto baixíssimo e faço uma correntinha. Eu já cortei o meu fio e vocês cortem o de vocês aí. Agora eu venho caminhando aqui nessa laçadinha de trás até que eu passe o intervalo à frente. Porque, daí, eu vou fazer o bloquinho com três em cima do fio e fica bem arrematado. Desta forma aqui, ó. No primeiro ponto do bloquinho seguinte, vocês já parem, tá? Já tá bom. Agora, a gente vai. Eu vou iniciar aqui com a cor vermelha. Vocês façam aí é, da cor predominante de vocês, tá bom? Eu vou entrar aqui é onde eu arrematei com o fio vermelho, número seis, tá? Vou puxar o meu fiozinho e iniciar da mesma forma. Faço um nozinho e subo o meu bloquinho com três, tá? Um, duas, três correntes, venho aqui dentro e fecho o meu bloquinho. E é da mesma forma, na parte reta, sempre bloquinho com três e uma correntinha, tá? Sempre vai ser assim na parte reta. Eu vou fazer meus bloquinhos aqui. E eu já volto mostrando até onde vocês têm que fazer o bloquinho com três. Prontinho, pessoal. Vim trabalhando o meu grupinho de três pontos altos separados por uma correntinha até esse bloquinho. Agora vamos lá. Vocês vão olhar no trabalho de vocês, tem esse leque aqui, ó. Aí vocês vão subir, ó, no primeiro espacinho aqui, continua fazendo o bloquinho com três. Aí, esse segundo espacinho aqui já vai começar o motivo, tá? Então, eu acho mais fácil fazendo dessa forma. Vocês olhem esse leque, aí peguem assim: ó, o primeiro continua na parte reta, bloquinho de três. O segundo já vai ser a parte oval, onde vai ter a modificação. Então, a gente vai trabalhar leques de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então, vamos lá: já fiz uma correntinha de espaço. Então, eu venho. Faço um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. A gente vai fazer esse leque por 13 vezes, tá? Contem aí e vai dar bem certinho aqui do outro lado, ó, em cima do outro leque. A gente tem esse outro leque aqui, a gente vai terminar nesse aqui, ó, no primeiro. Esse aqui já é da parte reta, tá? Mas dá bem certinho. Façam aí 13 leques e eu já volto. Concluí aqui a parte da curva e eu quero que vocês vejam que desta carreira aqui vermelha em diante, o nosso tapete vai ficar assim meio babadado. Não se preocupem que é normal, a gente precisa que tenha mais pontos agora para que ele fique assentadinho quando a gente fizer o bico. Pode ficar tranquilo e tranquilas que fica certinho no final no bico. Então vamos lá, ó, iniciei aqui primeiro leque na parte de dentro, fiz o meu leque com dois pontos altos e uma correntinha, e dois pontos altos. Então vamos lá. Iniciei aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá. Se vocês preferirem, faça uma marcação antes para não se perder. Tá. É sempre no primeiro leque aqui. Ó, vocês abram aqui o trabalho. Terminou a parte reta? Olha aqui esse primeiro leque. Então, o primeiro intervalo é da parte reta e o primeiro intervalo da parte de dentro já inicia o leque, tá? Façam isso dos dois lados e façam uma marcação. Agora aqui eu vou seguir a minha parte reta normal com os bloquinhos. Chegando aqui no meu leque, eu inicio de novo a parte da curva, faço meus 13 leques e fecho a minha carreirinha, tá? Vou concluir. A sétima volta todinha desta forma que eu expliquei. Vou fechar com ponto baixíssimo, caminhar no próximo e vou dar início à oitava volta. Quando eu chegar aqui neste intervalinho antes do leque, eu volto com vocês. Concluí aqui a sétima volta, pessoal. Ficou assim na minha curva, como eu disse para vocês, não se assustem, ainda vai embabadar um pouquinho mais, viu, nas próximas carreiras. Então ficou assim, ó, dos dois lados, ó, a curva tá eu já iniciei aqui a minha oitava carreira fazendo os bloquinhos e vim trabalhando até um antes do leque como eu falei para vocês então vamos lá fiz uma correntinha agora a gente vai vir dentro do primeiro leque e vai trabalhar dois pontos altos deste primeiro leque até o último dos treze a gente vai fazer bloquinhos com dois pontos altos tá então eu fiz uma corrente venho no intervalo Dois pontos altos. Dentro do leque, dois pontos altos. Então, eu vou ir trabalhando assim, pessoal, até o último leque. Quando eu finalizar o último leque, eu volto falando para vocês quantos grupinhos de dois pontos altos a gente ficou. Ficou assim a nossa parte da curva, ó. Apenas grupinhos de dois pontos altos. E deste leque aqui, do início até aqui, o último leque, ó. Tá vendo? Um leque aqui.

Terminei aqui em cima do leque, vou mostrar bem certinho pra vocês, ó. Em cima do último leque aqui já é grupinho de três. Aqui eu volto trabalhando o grupinho de três, tá? E lá do outro lado, na outra curva, a gente vai fazer da mesma forma que a gente fez aqui, tá? Então, eu vou, eu vou finalizar essa carreira desta forma que eu expliquei, e volto na próxima carreirinha. Finalizei a minha oitava volta do jeito que eu expliquei para vocês. E ó, fica meio embabadado mesmo, tá? Não se preocupem. Ó, ficou assim. E eu já iniciei a nona volta. Fiz aqui meus grupinhos com três pontos altos, separados por uma correntinha. E cheguei no leque, tá? Aqui ó, trabalhei até um antes do leque. Então, essa volta também vai ser de dois pontos altos. Fiz uma correntinha de espaço. Agora, nesse primeiro aqui em cima do leque, a gente faz três pontos altos, tá? Não se esqueçam, no primeiro é três, porque aqui é a parte reta. Agora sim, a gente inicia fazendo o grupinho de dois aqui, ó, no segundo intervalinho do leque. Então, eu vou trabalhar assim. Até o outro lado. Quando eu fizer lá no outro lado, o último grupinho de dois, eu volto mostrando quantos grupinhos de dois a gente vai ter na volta de número nove. Vim trabalhando, pessoal, até o último leque, ó. Tá vendo? Aqui já começa o grupinho de três. E trabalhei no primeiro espaço da parte de dentro, fazendo um grupinho de dois. Aqui a gente já inicia o grupinho de três, tá? Vamos ver quantos ficaram nesta volta.

Então da mesma forma que eu expliquei para vocês fazer aqui, vocês façam do outro lado. E aqui, ó, a gente já inicia o grupinho com três, ó. Tem o leque, na parte de dentro faz o de dois, que é a curva. Agora eu faço uma corrente e nesse intervalo eu já começo a fazer meus grupinhos de três, tá? Então eu vou finalizar a volta número 9 e volto depois na volta número 10 na próxima curva. Finalizei a volta nove do jeito que eu falei para vocês e já comecei a volta dez. Fiz meus grupinhos com três pontos altos separados por uma correntinha até que eu chegasse aqui em um ponto antes aqui ó, tá vendo o leque? Eu trabalhei até esse grupinho. Nesse grupinho à frente a gente vai fazer mais um grupinho de três pontos altos ó. Então a gente vai diminuindo a parte da curva ó, percebam aqui. A gente tem o leque, dois pontos altos, eles vão vindo assim diagonal para dentro, tá vendo? Vou deixar bem abertinho assim para que vocês vejam bem, ó. Tá? Então, nesse primeiro aqui é três. A gente começa com 25 grupinhos de dois pontos altos na primeira carreira. Na segunda carreira, a gente tem 24 grupinhos de, de dois pontos altos. E agora nesta última carreira a gente vai ter 23 grupinhos com dois pontos altos, tá? Aqui eu já inicio o meu primeiro grupinho com dois pontos altos. Essa é a última carreira de dois pontos altos, tá? Então eu vou fazer aqui meus 23 grupinhos de dois pontos altos e volto para mostrar onde eu terminei e contar junto com vocês. Prontinho, pessoal, fiz toda a minha parte da curva. E finalizei aqui ó. A gente tem o último leque. Eu finalizei bem aqui ó. Um antes do último grupinho de dois, tá vendo? Do mesmo jeito que a gente iniciou aqui desse lado ó. Tá vendo? Eu iniciei aqui com três correntes e comecei. Agora vamos lá, vamos contar os grupinhos de dois. Ó, aqui eu tenho um grupinho de três: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23? Bem certinho. E agora eu começo o meu grupinho de três pontos altos, tá? Vou fazer o grupinho de três pontos altos em toda a parte reta, chegando na curva. Vocês façam da mesma forma que eu ensinei deste lado, tá bom? Então, eu vou finalizar a volta do número 10 e volto na volta número 11 com vocês. Prontinho, pessoal, finalizei a volta número 10. Já iniciei a volta número 11, tá? Eu quero explicar uma coisa para vocês para que não fique confuso. O nosso tapete Luna é composto por 10 carreiras. Oh, desculpem, pessoal, por 12 carreiras. Então, a gente fez seis carreiras na cor branca. Agora, aqui a gente já tá na quinta carreira da cor vermelha. Do mesmo jeito que a gente finalizou aqui na cor branca com duas carreiras só de bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, será assim agora na parte vermelha, tá? A gente fez essas partes com aumentos para que o nosso tapete fique bem direitinho. E eu tô na volta número 11, cheguei aqui ó, na curva onde tem os bloquinhos com dois. Então, na volta 11 e a volta 12, é só repetição, pessoal. Aonde tiver um espacinho vazio, vocês vão fazer três pontos altos e separar por uma correntinha, tá? Bem simples, né? Então, pessoal, é só fazer isso. Eu quis dar essa explicação para que não fique confuso e vocês consigam fazer esse tapetinho, porque ele é muito fácil de fazer e fica lindo. Então, agora, a volta 11 e a volta 12, eu vou fazer com bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha, tá? E quando eu terminar, eu não vou arrematar. A gente já vai iniciar o bico, tá bom? Então, vou fazer essas duas voltinhas e venho pra gente iniciar o nosso bico. Prontinho, pessoal, finalizei, verguei vocês aqui para que vocês possam ver como tá grande o nosso tapete. Ele fica lindo, gente, lindo. Aqui ainda tem um pouco do babadinho e a gente vai tirar esse babadinho agora no biquinho de acabamento, tá bom? Então, pessoal, após completado as seis carreiras na cor vermelha, tá? Eu fiz aqui as duas últimas só com bloquinho de três, como vocês podem ver, do jeitinho que eu expliquei para vocês. Aqui eu finalizei com ponto baixíssimo e vim caminhando com ponto baixíssimo até o próximo intervalo. Chegando aqui, a gente vai fazer um leque, tá? Então, vamos lá, vou subir três correntes. Vou voltar aqui e fazer um ponto alto. Então, as três correntes me valem um ponto alto e mais um, eu fico com dois pontos altos. Agora, eu faço uma, duas correntinhas de intervalo, volto no mesmo lugar e fecho o meu leque com mais dois pontos altos. Desta forma. Agora eu vou fazer uma corrente, laço a minha agulha, venho no próximo intervalo e faço um ponto alto. Uma corrente no próximo intervalo, faço um leque igual ao primeiro, e desta forma, pessoal, a gente vai caminhar por toda a volta. Não tem diferença entre a curva e a parte reta, tá bom? A gente vai fazendo assim por toda a volta do nosso tapetinho e bate bem certinho, vocês podem ficar tranquilos, tá? Então eu vou concluir a minha voltinha e volto com vocês. Prontinho, pessoal, concluí toda a volta e percebam que acaba bem certinho, ó. Já fiz uma correntinha, vou vir aqui na terceira onde a gente iniciou, vou fechar com ponto baixíssimo e vou vir caminhando até o meio do meu leque, tá? Então, eu faço mais um ponto baixíssimo aqui no ponto alto, e aqui no intervalo eu faço mais um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir três correntes que me equivalem a um ponto alto e uma de espaço. Vou voltar aqui e vou fazer um ponto alto. Uma corrente. Vou voltar e fazer mais um. A gente vai trabalhar cinco pontos altos separados por uma correntinha. Já tenho três, quatro. E cinco vai ficar assim dentro de todos os leques, tá, pessoal? Agora a gente não faz correntinha, tá bom? Venho direto aqui no ponto alto e faço um ponto baixo, laço a minha agulha direto sem fazer correntinha. Venho no próximo leque, faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto e uma correntinha. E fiz meu grupinho com cinco pontos altos novamente. Venho aqui no ponto alto, faço um ponto baixo, laço meu fio e de novo eu inicio o leque. Então, pessoal, essa é a sequência de toda a volta, tá? Eu vou trabalhar assim por toda a volta, fazendo assim: os lequezinhos com cinco pontos altos separados por uma correntinha. E logo eu venho para mostrar para vocês como que ficou. Voltei, pessoal, concluí toda a volta do jeito que eu falei para vocês. E aí agora eu venho sem fazer correntinha de espaço, tá? Venho aqui, ó, pulo um aqui em cima, que é a minha correntinha de espaço, venho aqui nessa correntinha de baixo. Coloco a minha agulha, puxo o meu fiozinho e arremato. Vou cortar aqui meu fiozinho. Vou puxar assim e vou passar aqui por dentro do jeito que eu já mostrei pra vocês. Pegando a laçadinha de trás, eu vou passando o meu fio por todos os intervalos, tá? Vou fazendo assim, ó, para que fique bem arrematadinho, tá? Agora a gente vai entrar com fio branco. É a última carreira deste bico, tá? Então eu vou vir aqui. Vou fazer aqui a minha laçadinha na agulha. Desta forma. Vou vir aqui, ó. Neste último aqui que a gente terminou, vou pular o primeiro ponto alto. Vou vir no próximo intervalo. Jogo essa pontinha de fio pra lá pra já ficar arrematada e vou fazer um ponto baixo. Assim. Puxo assim o fiozinho branco ó, para ficar bem bonitinho o acabamento, subo três correntes, volto aqui e fecho um picô. No próximo intervalo, faço um ponto baixo, uma, duas, três correntes, e fecho um picô, no próximo intervalo. Um ponto baixo e um picô no próximo intervalo, eu faço apenas um ponto baixo. Então, em cada lequezinho de cinco pontos altos separados por uma correntinha, a gente vai fazer três pontos baixos com picô e um ponto baixo sem picô. Agora, sem fazer correntinha, tá pessoal? Eu pego a minha agulha, passo aqui por baixo deste ponto alto aqui. Trago meu fiozinho pra frente, puxo ele, dou uma alongada e fecho. Venho aqui, pulo meu primeiro ponto alto, vou no próximo intervalinho. E começo tudo novamente, um ponto baixo e um picô. É bem simples de fazer esse acabamento, dá um toque todo especial na nossa pecinha. Vocês vão fazer bem rapidinho e fica lindo. Ó, já fiz dois picô, um ponto baixo, vou fazer mais um picozinho. E no último sempre é só um ponto baixo, tá, pessoal? Agora vamos lá de novo, ó. Tem o ponto alto, vou pegar minha agulha, passo por baixo dele, jogo o fiozinho para frente, puxo ele, dou uma alongada e fecho. Pulo o primeiro ponto alto e vou no próximo espaço. Então, desse jeito, pessoal, a gente vai trabalhar por toda a volta, tá? Fazer todo o acabamento. Depois, quando chegar aqui, é só entrar aqui nesse ponto aqui baixo, fazer um ponto baixíssimo e arrematar o nosso fio, tá bom? Eu volto agora pra gente fazer o próximo babado aqui na parte branca, tá? Ó, deixa eu mostrar a curva para vocês. Ó, como fica sentado depois que a gente faz a segunda carreira de vermelho. Tá vendo, ó? Agora com o bico branco fica bem certinho, tá, pessoal? Então eu vou concluir toda a minha volta e venho com vocês. Concluído, pessoal, o primeiro bico. Olha que lindo que ficou. Vou colocar aqui na curva para vocês verem como que ele fica bem assentadinho, ó, depois da última camada. Ainda tá um pouco alto porque tava no meu colo, mas ele fica bem assentadinho. Olha isso, pessoal, que lindo! Olha, bem perfeitinho, ó. Agora a gente vai começar o segundo babado. Para começar o segundo babado, a gente vai trabalhar nesses bloquinhos brancos da última carreirinha de branco, tá? Então, como que eu fiz? Eu vou entrar agora com o barbante vermelho, eu vou vir aqui em um desses bloquinhos, tá? Aqui na parte reta. Vou vir aqui, ó, no ponto do meio. Tá vendo, pessoal? Ó, No ponto do meio. São três pontos, eu coloquei a minha agulha no ponto do meio. Vou puxar o meu fio, dar um nozinho. Eu vou dobrar assim, ó, para que vocês possam ver melhor, tá? Dei um nozinho, e agora eu vou subir três correntes. Um. Dois, três. Aqui dentro eu vou colocar mais um ponto alto. Vou fazer duas correntes e vou voltar aqui no mesmo lugar e colocar mais dois pontos altos, tá? Um e dois. Tá feito o nosso primeiro lequezinho, tá? Deixa eu ajustar aqui para ver se melhora para vocês. Agora a gente vai fazer uma correntinha de intervalo. Vai vir aqui no ponto do meio. A gente sempre vai trabalhar no ponto do meio dos bloquinhos, tá? Vou fazer um ponto alto, uma corrente, no ponto do meio do próximo, eu faço o leque. E vai ser assim por toda a volta, tá, pessoal? Desse jeitinho que eu mostrei para vocês. Opa! Sempre no ponto do meio. Em um, a gente faz um ponto alto. E no próximo, a gente faz um leque com dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Não tem mistério nenhum. Faz assim por toda a volta, tá? Tanto na parte reta quanto na curva. Então, eu vou concluir essa volta desta forma. E eu volto com vocês. Vai ficando assim, ó. Completei aqui a primeira voltinha e ergui vocês para que vocês vejam que bate bem certinho, ó. Tá vendo? Não tem que fazer adaptação também. E aqui, ó, vocês vão perceber que vai dar uma leve erguidinha aqui, ó, na parte da curva, tá? É normal, a parte reta tá bem certinha, ó. Tá vendo? E aqui na curva dá uma erguidinha. É porque agora, na próxima carreira, a gente vai ajustar essa etapa aqui, tá? Então vamos lá. Fiz aqui meu ponto alto, minha correntinha. Vou vir aqui na terceira da onde a gente iniciou e vou fechar com um ponto baixíssimo e vou caminhar com um ponto baixíssimo até o meio do leque. É igualzinho o bico que a gente fez já no tapete, tá? Só que ali na curvinha tem uma diferença. Então eu vou fazer esse aqui junto com vocês para que vocês lembrem como é, mas é bem fácil. Vou subir três correntes, ó, e uma de espaço. E volto aqui e faço um ponto alto. Então, eu vou trabalhar cinco pontos altos separados por uma correntinha, tá? Fiz três, quatro e cinco. Agora, sem fazer correntinha de espaço, a gente vem em cima do ponto alto e faz um ponto baixo, tá? Eu vou trabalhar assim até chegar aqui neste aqui que fica bem em cima do leque, ó, tá vendo? A gente tem um leque aqui, ó, mas não tem motivo em cima dele. E aí tem esse aqui. Então eu vou vir trabalhando. Quando eu chegar aqui nesse ponto baixo eu venho para fazer esse aqui junto com vocês. Prontinho, pessoal. Vim trabalhando meus motivos com cinco pontos altos separados por uma correntinha. E no ponto alto, eu fiz um ponto baixo, tá? Ficou assim. Cheguei aqui no motivo que eu falei pra vocês, bem na curva. A gente vai continuar trabalhando da mesma forma, só que a gente vai aumentar dois pontos, tá? Ao invés de fazer cinco pontos altos separados por uma correntinha, a gente vai fazer sete. Então, ó, já fiz dois. Três. Quatro. cinco, seis e sete. Fiz o sétimo, venho direto para o ponto alto e faço um ponto baixo. Então, pessoal, para que não fique dúvidas, na parte reta a gente vai fazer com cinco pontos altos separados por uma correntinha. E na curva a gente vai fazer com sete. Aí, Lia, quantos que eu tenho que fazer? Aqui na curva, pessoal, vão ser sete grupinhos com sete pontos altos, tá? Dos dois lados serão sete grupinhos. É só vocês analisarem bem aqui na parte dos leques dos dois lados que dá para saber aonde é. Ó, eu comecei aqui o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e o sétimo termina bem em cima do leque, tá vendo? Então, não tem erro, pessoal. Vou concluir toda a minha carreira desta forma que eu expliquei para vocês: fazendo com sete pontos altos na curva e com cinco pontos altos na parte reta. Quando eu finalizar, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, já fiz meu ponto baixo no ponto alto. Vou vir aqui, ó, nas correntinhas, vou deixar uma correntinha sem trabalhar, que é de espaço. Venho aqui na próxima, fecho com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e arrematem o fio, tá? Igualzinho a gente fez no outro. Vou passar aqui por dentro. Das laçadinhas de trás. Assim, ó. Agora a gente vai fazer o picozinho. Então, pessoal, na parte reta, ó. A gente ficou com um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis grupinhos com cinco pontos altos, tá? Dos dois lados, seis grupinhos com cinco pontos altos. E nas curvas, com sete grupinhos de sete, tá? Olha aqui como fica bem assentadinho a gente fazendo sete pontos altos na curvinha, ó, tá vendo? Agora, a gente vai fazer o picozinho. Qual que é a diferença? A diferença é que na parte reta, a gente vai fazer três picôs e na curvinha, a gente vai fazer com cinco, tá? Então eu vou iniciar nesse bloquinho aqui, que é um antes da curva, para mostrar os dois como que eu faço. Vou fazer aqui, ó, uma laçadinha na minha agulha. Venho aqui, ó, nesse bloquinho antes da curva, vou pular o primeiro ponto, venho aqui no primeiro intervalo, faço um ponto baixo. Subo três correntes e faço o meu primeiro picô. ficando assim. Vou no próximo intervalo faço um ponto baixo e um picô. No próximo intervalo um ponto baixo e um picô. No próximo intervalo apenas um ponto baixo. Venho aqui no meu ponto alto, coloco a minha agulha por baixo, jogo o fio para frente, puxo ele, dou uma largadinha e fecho. Venho agora no próximo grupinho, no primeiro intervalo faço um ponto baixo e um picô. No próximo intervalo um ponto baixo e um picô. No próximo, já estamos com três picôzinhos. Mais um, mais um. ficamos com cinco picozinhos ó um dois três quatro cinco venho aqui no último intervalinho faço apenas um ponto baixo venho aqui no ponto alto coloco a minha agulha por baixo puxo meu fiozinho dou uma alongada e fecho então já fizemos o primeiro motivo da curva então pessoal vai ser assim na curva a gente faz sete picozinhos e na parte reta sete não perdão pessoal cinco picozinhos e na parte reta apenas três Vou concluir toda a minha volta e já venho com a nossa peça finalizada para mostrar para vocês. Voltei, pessoal, com o nosso tapete Luna finalizado. Olha só que espetáculo que ficou, pessoal. Esse acabamento de dentro, esse biquinho, eu tô encantada com esse tapete. Ele ficou muito lindo, muito, muito, muito. Bem grandão, como vocês podem ver, ficou uma peça maravilhosa. Com pontuação simples, não tem pontos complicados, não tem muita contagem e ficou lindo, não é mesmo, pessoal? Então é isso, a aulinha de hoje foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado de aprender o tapete luna, que vocês façam muito dele. Eu desejo que Jesus abençoe a vida de vocês abundantemente, com muita, muita saúde, muita paz, muito amor, muita prosperidade. Que Jesus abençoe a casinha de vocês, a família de vocês e as mãozinhas de vocês para que quando vocês fizerem o um crochêzinho, vocês façam com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação, porque tudo que a gente coloca amor, o resultado é esse, pessoal. É perfeição e tudo a gente recebe amor de volta, tá bom, pessoal? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau! Thank you.